Bom, o Gavião é logo o início do Alentejo, é aqui que começamos a perceber o que são as paisagens alentejanas. De qualquer forma, estamos num concelho com umas características muito próprias. É, por exemplo, o único concelho que tem uma freguesia situada na beira baixa, sendo que as outras três, uma delas é caracteristicamente Ribatejo. Gavião é um misto todas estas características e depois temos a Comenda, que é eminentemente uma freguesia alentejana. Dizer porque é que as pessoas devem vir a Gavião e quando vêm a Gavião ficam satisfeitas. O município de Gavião há longos anos tem feito um grande investimento naquilo que é o turismo, a possibilidade de termos gente que venha e fique satisfeita. Temos percursos pedestres com paisagens fantásticas. Temos um monumento nacional excelente, que é o Castelo de Belver. Temos o único Museu do Sabão existente em Portugal e rapidamente iremos abrir o Museu das Mantas, aproveitando também uma antiga fábrica de tiares e de mantas que existia em Belver. Depois temos as gentes de Gavião. São gentes simpáticas, são gentes que recebem bem os visitantes e gostaria de falar também da nossa gastronomia, que é toda ela excelente, com umas características muito próprias, onde a lampreia em tempo próprio, que é fevereiro, março e abril, e as comidas alentejanas, onde a sopa seca é um prato com uma tradição excelente neste concelho. Também em termos de alojamento e em termos de benefícios do Rio Tejo, temos um espaço que é um espaço de alojamento excelente, o Lamal River Club, uma pousada pertença da Câmara Municipal, concessionada a um privado, que nos últimos tempos tem dado uma excelente resposta aos nossos visitantes. E aproveitando o rio, temos uma praia fluvial que eu, puxando a brasa um bocadinho à minha sardinha, direi que é das 10 melhores do país, porque as pessoas que visitam ficam apaixonadas pelas paisagens, aquilo que podem usufruir do rio e para a simpatia de todas as pessoas que lá podem prestar um serviço aos visitantes.